O liquidificador Turbo Inox L1000 alia eficiência e qualidade em um só produto. Encaixe o copo na base motora. É rápido e prático. Para uma deliciosa vitamina de morango, retire a tampa e despeje um copo de iogurte, um copo de leite e 10 morangos. Você pode adicionar cubos de gelo usando a tampa dosadora. Ele faz rapidamente sucos deliciosos, separando as sementes e bagaço. Para servir, gire a tampa e despeje o líquido pelo bico do copo. Potente e eficiente. Eu quero o liquidificador Mondial.